Fala pessoal, beleza? Tá no grave. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero trazer para vocês esse módulo aqui da Stetson, modelo HL1000.2 da linha Highline, de dois ohms. Pessoal, particularmente, esse módulo aqui eu não conhecia. Eu também. Eu já vi vários módulos dessa linha aqui, ó, Highline, que seria esse HLzinho aqui. Mas esse modelo 1000.2 eu não conhecia, não tinha visto ainda. Inclusive, como vocês podem ver nesse print aí, ele tá na seção de descontinuados da Stetson. Ou seja, ela não fabrica mais esse módulo aqui. Que pena. E eu nunca tinha visto, pessoal. O Renato pegou esse módulo aqui e eu trouxe aqui em casa pra testar, pra saber se os canais dele estão funcionando tudo certinho, né? Se tá tudo ok. E aí, pessoal, vou apresentar ele pra vocês hoje, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Já na identificação dele aqui, ó. Modelo HL1000.2 da linha Highline. Ele tem dois canais de 500 RMS a 2 ohms cada canal. Ou um bridge de 1000 RMS a 4 ohms. E aqui, olha, na lateral dele aqui, ele é um módulo que só tem um par de RCA. Tem um parzinho de RCA aqui. Esse level aqui seria o volume dele, ó. O volumezinho dele. É uma regulagem de bass boost, ou seja, uma regulagem pra grave, né? E temos aqui a nossa chavezinha crossover. Pra esse lado aqui, ela tá em HPF, né? No meio, ele está em flat. Pra quem vai usar processador de áudio ou crossover pra fazer o código de frequência, tem que estar em flat, tá, pessoal? Sim. E pro outro lado aqui, temos o LPF, ó. Tem esse botãozinho aqui, pessoal, de pra ajustar o ganho aqui, mas ele tá quebrado, ó. Ele tá quebrado. É outro módulo que eu pego, 400.4 Duos, também tava quebrado o botão, só que o dele lá era o level, né? Que seria o botão de volume. E esse aqui tá quebrado, esse botãozinho de ganho aqui. Ganho de HPF e LPF, ó. Tá quebradozinho aqui, mas se ele tiver funcionando 100%, isso aqui é o de menos, né? Também vai depender do que vai ser ligado nesse módulo aqui. Você pode usar ele em flat, por exemplo, e fazer, se não tiver processador ou crossover para fazer corte, você pode fazer o corte apenas no toca CD, né? Não tem problema nenhum. Esse botãozinho aqui é o de menos. Se fosse de level e ele tivesse quebrado todo abaixado, como o outro módulo que eu fiz o vídeo, vou deixar o link aí na descrição para vocês, tá? Não. Se fosse, aí era complicado, né? Porque o level todo baixo tinha que abrir para poder aumentar o volume por dentro. E aí, pessoal, do outro lado aqui, ó, mostrar aqui para vocês, ó, esse modelo de módulo aqui, pessoal, os dois canais dele são quatro polos, ou seja, ó, aqui você tem um canal e aqui você tem outro canal, ó, tá aqui a identificaçãozinha aqui, ó, mais e menos é o primeiro canal aqui, e aqui menos e mais é o segundo canal. E o bridge dele, pessoal, como vocês podem observar aqui, ó, o bridge dele, o positivo é no primeiro polo aqui, e o negativo é no terceiro polo. Esse aqui é o bridge do módulo. Lembrando, pessoal, canais individuais, impedância de 2 ohms, 500 RMS. Canal em bridge, né, ligação em bridge, impedância de 4 ohms e 1000 RMS. Aqui, pessoal, nós temos o REN, que seria o remote, né? O remote você vai ligar aqui. É bom para quem usa sequenciador, né? É bem legal usar o remote aqui no sequenciador. Então aqui é o remote. O GND é o negativo, tá? O GND é sempre o negativo. E o mais bate sempre o positivo, pessoal. Então é um módulozinho bem legal, ó. Compacto. Eu não sei, pessoal, se esse módulo aqui ele ia caber no meu projeto, mas nós vamos saber agora. Deixa eu dar uma medida nele aqui. Deixa eu ver. Eu acredito que o espaço dele daria para colocar aqui no meu projeto. Porém, ó, acredito que dá o espaço. Porém, eu precisaria de quatro canais. Que eu tenho aqui, eu tenho médio, corneta e tweeter. Tudo separado aqui, ó, pra poder fazer corte de frequência no processador. Então, como eu só tenho dois canais aqui, aí ficaria complicado, né? Só se eu ligasse, por exemplo, o médio em um canal e a corneta D250X no outro canal aqui. Aí daria pra me fazer o corte de frequência. Mas aí a tweeter, como é que ia ligar? Então não tem espaço pra colocar um outro módulo, né? Pra fazer nesse meu projeto aqui. Eu acho que sim. Então, pessoal, essa aqui é a apresentaçãozinha dele. Deixa eu mostrar aqui do outro lado aqui, ó. Deixa eu ver aqui, não sei se ele já foi mexido. Já foi mexido já, ó. Já quebrado os selozinhos aqui de segurança, que já foi mexido. E a gente vai ver aqui, pessoal, se ele tá funcionando tudo ok, tá? Vou fazer a ligação dele aqui, pessoal, e eu já mostro pra vocês, tá bom? Então, bora lá. Prontinho, pessoal, módulo instalado, ó, tá ligado no bridge. Eu já testei os canais individuais, tá tudo ok, pessoal. A ligação tá em bridge, ó, positivo aqui no primeiro polo e negativo aqui no terceiro polo. A chave crossover, pessoal, ela tá em flat. Quando eu coloco aqui, ó, pra LPF, ó, ele passa grave, né? Boto pro outro lado aqui, ó, ele fica mais um pouco mais agudo, né? E o reguladorzinho aqui já era, né? Não tá funcionando. O level dele aqui tá no máximo, ó, perdão, esse aqui, ó, o level dele tá no máximo, que é o volume, né? O bass boost, como eu tô usando o médio aqui, ó, tá zerado. Então eu tirei todo o grave aqui desse ganho, né? A ligação, já fiz improvisado aqui, ó. Liguei ele no barramento, tá ligado o toca CD aqui e a fonte, né? E ele já tá tocando aqui, pessoal. Agora a gente vai fazer um teste nele, ó. Tá no Snake de 800 RMS, ó, tá de cabeça pra baixo aqui, ó. SX410, tá ligado nesse Snake aqui. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. E a gente vai fazer um teste agora nele aqui, né? Com uma música top que tem aí, pessoal. A música desse vídeo aqui... eu vou deixar o link na descrição pra vocês. Foi uma montagem que eu fiz com duas músicas pra teste de médio, tá? Então, vou botar aqui, ó. Vou botar aqui, vou voltar a música e vou arrochar. Bora lá. Música.
observem, pessoal, que ele está excursionando, ó, ou ele está excursionando, ou seja, provavelmente seja por causa desse ganhozinho aqui que está quebrado, ó, o médio está excursionando. Deixa eu colocar aqui em flat, que eu sempre uso aqui power full, deixa eu colocar em flat para ver se ele diminui. Vou colocar 100% em flat, deixa eu ver se ele diminui aquele excursionamento dele. Fazer corda de frequência, né? Não tem processador aqui para ligar ele, e também o botão lá tá quebrado, o botãozinho lá de HPF, né? Detalhe, pessoal, aqui tá tudo desligado, ó, só a fonte que tá ligada e a central de LED, ó. Observe que o sequenciador tá desligado, ó, os módulos aqui, então o áudio só tá saindo do médio, então só tá saindo daqui do médio, viu? É verdade. Então, pessoal, eu achei bem legal o módulo, é, para um alto-falante de 800 RMS, ele puxa legal, muito bom mesmo. Ele com corte de frequência, né? Esse médio aqui é do Renato, ele com corte de frequência fica bem legal. Então, para mim, pessoal, tá aprovado o médio, o módulozinho que tá testado, tá funcionando tudo ok. Então é isso aí, pessoal. Queria apresentar para vocês esse módulo aqui. A recomendação que eu dou, pessoal, é dois médios de até 600 RMS cada, de 8 ohms, tá? Ligação em paralelo, a impedância baixa para 4 ohms, dá para você ligar no bridge aqui do módulo do jeito que tá ligado aqui. Mas se o módulo é 1000 RMS, você tá falando para ligar dois médios de 600 RMS cada, no caso não dá 1200? É! Sim, pessoal, mas porém, se você tiver uma boa fonte, uma boa bateria para puxar o projeto, ele vai puxar 100%, não tenha dúvida disso. E detalhe, pessoal, médio sempre é bom ter um processador de áudio para fazer o corte de frequência bem legal, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Ó, vai tocar outra música aqui, ó, que é a sequência da mesma música para testar médio, ó. Duas músicas em uma só, pessoal. O link tá na descrição, tá bom? Bem legal essa montagem aqui pra testar médio grave. E é isso aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal pra dar aquela força pra gente, tá bom? Tem o link do Instagram na descrição do vídeo, pessoal. Aproveita pra seguir a gente lá, tá? Qualquer dúvida, pode me chamar no direct. E lá no Instagram também tem o meu WhatsApp. Eu não cobro nada por isso, pessoal. E lembrando, claro, né? Se você quiser colaborar com o nosso canal aí, a chave do Pix é exatamente o mesmo número do WhatsApp. E também, pessoal, tem a opção aí, valeu, que dá pra você colaborar com o nosso canal também, tá bom? 5 centavos. Tá aí apresentado pra você, pessoal, HL1000.2. É isso aí, pessoal. Deus abençoe você, Deus abençoe sua família. Muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal. Bora lá. Acabou.